Quem és tu quando ninguém te observa? Quando o espelho não é mais um reflexo, mas um julgamento mudo, uma interrogação que sangra sob a pele, há um teatro em curso e tu és o ator e a mentira, não por escolha, mas por sobrevivência. A sociedade, essa grande engrenagem de máscaras, exige tua performance impecável. E quanto mais te aplaudem, mais te perdes. Mas se o aplauso for apenas o eco da tua ausência, e se, por trás de cada sorriso moldado, houver um grito silencioso por autenticidade jamais pronunciada, o que ocorre quando a máscara se ajusta tão perfeitamente ao rosto que o rosto se esquece de si? Desde o berço, somos treinados para o disfarce. Nos ensinam a sorrir sem alegria, a calar o caos interno com frases domesticadas, a responder com gestos herdados, não com verdades sentidas. Mas a alma, essa criatura indomável, não se curva sem deixar cicatrizes. Nietzsche já advertia. Tornar-se aquilo que se é não é um caminho de revelação, mas de desmascaramento. Ser, neste mundo, é um ato de rebelião. E se tu achas que te conheces, talvez apenas tenhas decorado teu próprio papel. Qual parte de ti nasceu contigo e qual foi esculpida pela necessidade de aceitação? Há algo perversamente sagrado em fingir, porque o fingimento é, também, um escudo contra o vazio. A máscara não é apenas ocultação, é linguagem. É a maneira como o ser comunica sua desesperança, sua ânsia por pertencimento, seu medo do abismo que é ser visto nu. Mas o paradoxo emerge. Quanto mais fingimos, mais nos tornamos aquilo que fingimos ser. E então surge a pergunta que ninguém ousa fazer. A máscara protege ou aprisiona? Somos criadores ou prisioneiros da nossa própria ficção. Imagina viver uma vida inteira dentro de um personagem e só perceber isso no instante final. E se teu maior talento for a capacidade de enganar a ti mesmo, talvez, ao olhar para trás, vejas uma sequência de papéis bem ensaiados, mas nenhum traço teu. O que chamamos de personalidade pode ser apenas o rastro de máscaras sobrepostas. O que chamamos de identidade pode ser o nome da nossa mais longa mentira. Não estás cansado? Não sentes, por vezes, o peso da armadura invisível que usas todos os dias? E se este vídeo for a rachadura, mínima, mas fatal, por onde tua verdade começará a escapar? Pois há um preço para fingir, e ele será cobrado. A alma, negligenciada, começa a gritar em pesadelos, em doenças inexplicáveis, em silêncios ensurdecedores. A máscara um dia escorrega, sempre escorrega, e quando isso acontecer, estarás preparado para encarar o que há por baixo, ou tudo desmoronará, como um templo construído sobre areia. Esta jornada não te trará consolo, tampouco respostas fáceis. Mas talvez, apenas talvez, ela revele aquilo que o mundo tentou calar em ti desde o início, tua essência sem disfarce. E isso, ainda que doa, é o início da verdadeira liberdade. Há um instante, quase imperceptível, em que algo se rompe. Não é um grito, nem uma queda. É um estremecer interno, como o rangido de uma porta esquecida que se abre dentro do peito. Ali, onde a alma esconde aquilo que jamais ousou nomear, começa a emergir o desconforto. A máscara, aquela que moldamos com tanto esmero, começa a escorregar, mesmo que ninguém perceba, ou talvez todos já saibam, mas decidimos juntos não ver. Fingir não é um erro moral, é uma técnica de sobrevivência. E, como todo artifício de defesa, cobra seu preço em silêncio, em noites insones, em cansaços que não se explicam com café ou descanso. Porque há um cansaço que vem da ausência, a ausência de si mesmo. O rosto que exibimos ao mundo é uma invenção tão precisa que esquecemos de duvidar. Cada escolha, cada gesto, cada frase ensaiada como se estivéssemos num palco eterno. Aplaudem o personagem e por um segundo nos sentimos vivos. Mas depois, no intervalo entre uma cena e outra, algo nos chama, uma memória distorcida daquilo que um dia talvez fossemos.
O menino que falava sozinho antes de aprender a mentir com o olhar. A mulher que dançava sem música antes de aprender a conter os movimentos para caber no desejo alheio. E se essa máscara, que parece te proteger, for exatamente o que te mantém cativo, e se o amor que recebes for apenas pela versão de ti que os outros aprenderam a tolerar, Nietzsche dizia que não nos livramos de uma coisa evitando-a, mas apenas atravessando-a. E talvez seja por isso que dói tanto quando tentamos tocar essa superfície dura que recobre nosso ser. Porque lá dentro está o grito contido, o choro que nunca escorreu, a raiva domesticada até virar doença. Fingimos até mesmo diante do espelho, aquele único juiz do qual não podemos fugir. Fingimos que não sabemos, que está tudo bem, que esse vazio é normal. Mas não é. O vazio que carregas não é falta de sentido, é excesso de mentira. Tu não estás perdido, estás sufocado sob versões que inventaste para não ser rejeitado. Mas se essa rejeição for o único caminho para reencontrar o que sobrou de ti, a máscara não é apenas um disfarce. Ela é também uma maldição hereditária, passada como herança invisível entre gerações, costurada com fios de vergonha e expectativa. Te ensinaram a esconder, a sorrir quando querias gritar, a dizer sim quando o corpo dizia não. E tu aprendeste bem. Tornaste especialista em adaptar-se, em agradar, em antecipar o que esperam de ti. Mas a que custo? O aplauso recebido por um disfarce é um veneno sutil, adoça no começo, corrói no fim. Porque a alma, essa entidade indomável, não suporta viver em cárcere por muito tempo. Ela começa a sabotar, a esquecer o texto, a tropeçar nas falas. Começa a implorar, com sintomas, por liberdade. E então vem a crise, essa rachadura divina que te obriga a lembrar que ainda estás vivo. Talvez não haja nada mais revolucionário do que ser quem se é, não como uma ideia bonita, mas como uma ferida aberta. Porque ser é perigoso. É arriscar perder tudo que conquistaste enquanto fingias. É ver os que te rodeiam se afastarem porque não reconhecem mais a máscara a qual se apegaram. Mas é também ali, na ruína dessa farsa, que nasce o renascimento. Não se trata de arrancar a máscara de uma vez. Ela faz parte de ti. Foi tua armadura, teu escudo, tua pele. Mas talvez, só talvez, possas começar a escavar por baixo dela. Encontrar aquele fragmento ainda pulsante que resistiu ao tempo, às exigências, às feridas. A parte de ti que não se dobrou. E talvez esse fragmento não saiba ainda falar, talvez apenas chore, mas já é vida. E onde há vida, há possibilidade de retorno. Porque não se trata de virar outro, mas de lembrar-se do que sempre esteve aí. A máscara, um dia, cairá. E quando esse dia chegar, que tu estejas pronto para olhar teu verdadeiro rosto sem desviar os olhos. Porque ali, nesse encontro brutal e sagrado, não haverá mais mentira possível. Apenas o início. E se a máscara não cair de uma vez, mas começar a trincar por dentro, e se for no silêncio de um olhar, no cansaço de um gesto, na hesitação de uma palavra que o disfarce começa a morrer, talvez, sem perceber, tenha sentido ao se mover enquanto ouvia. Um incômodo suave, uma memória esquecida, uma vontade de respirar fora do papel. Porque, no fundo, sabes, há algo teu que ainda não foi vivido. Algo selvagem, pulsante, indomável, esperando apenas que te canses de fingir. A máscara protegeu. A máscara enganou. Mas a máscara, agora, já não basta. Tudo que se esconde grita de outras formas. A alma não suporta ser apagada sem resistir. Ela se insinua em sonhos estranhos, em angústias sem causa, em desejos que não cabem no teu personagem. E talvez, só talvez, o que chamas de dor seja o nascimento da tua verdade. Aquele que ousa olhar para si mesmo sem adornos, mesmo que por um segundo, já iniciou a travessia.
e não há retorno. Por quê? Uma vez que se sente o gosto da autenticidade, mesmo que amargo, nenhuma máscara é doce o suficiente para iludir de novo. Não se trata de abandonar tudo. Trata-se de voltar ao que foi abandonado dentro de ti. A criança que dançava sem medo do riso alheio. O adolescente que acreditava que podia mudar o mundo antes de aprender a se calar. O ser que um dia sentiu, com todo o corpo, que estar vivo era uma experiência sagrada. Talvez esse ser ainda expire em algum lugar aí dentro. E se respira, pode despertar. E se desperta, transforma. Não o mundo lá fora, ainda não, mas o mundo mais íntimo, aquele onde ninguém mais habita além de ti. A máscara não é o problema, é o esquecimento. Esquecemo-nos de quem éramos antes de precisar nos defender. Mas agora, o convite está feito. Um chamado sem som, um sussurro que apenas quem já está pronto consegue ouvir. Se algo em ti estremeceu, não ignores. Essa vibração é o prenúncio da tua reinvenção. E toda reinvenção começa com uma escolha: continuar fingindo ou começar a lembrar. O espelho não mente, mas às vezes é preciso coragem para finalmente enxergar. Se este vídeo tocou algo profundo em ti, te despertou dúvidas que não sabes calar, então comenta. Escreve não para os outros, mas como quem deixa rastros para si mesmo. Compartilha, porque talvez alguém próximo esteja sufocado sob a própria máscara e precise dessa fresta. E inscreve-te, não por hábito, mas como quem escolhe não voltar a dormir. Porque aqui não mostramos o que é fácil, mostramos o que é real. E o real, mesmo quando dói, é o único lugar onde a alma respira.